Oi galera, tudo bem com vocês? Hoje não podemos fazer o slime, mas é mentira porque eu tô com uma cola. Infelizmente eu já havia botado a cola, mas tudo bem, não tem problema, galera. Agora nós vai botar a famosa gabaricada. Vou botar. A gente tem que botar bem pouquinho. Meu Deus. Isso. Aqui. Então não tem problema. Vamos mexer. Vou botar mais um pouquinho. Botar mais um pouquinho, né, galera? Tá, já misturei. Vou botar nessa famosa esponja barbear. Vocês sabiam que quando a gente não balança, ela fica água, gente? Mexer bastante. Eu caguei tudo. Não tem problema. Vou limpar bastante. Isso. A cor eu não vou revelar agora. Vocês vão ver. Tá, vai ficar muito fofo. Eu sei que tá faltando ingrediente. Vou pôr esse, galera, mas a gente não conseguiu encontrar. E hoje, novamente, quando a gente fizer a nave, vai ter bórax. Tá muito fluffy. Acho que vamos precisar de mais cola. Ó, já tá começando a desgrudar. Tem 1 quilo isso aqui. A gente nunca fez 1 quilo, né, galera? Vou misturar agora. Essa slime vai ser bem fluffy. Ela já tá dura, quando tá dura meio que difícil. Galera, tá ficando boa. Tá ficando boa. Vamos botar um pouquinho mais. Já deu ponto. Já deu ponto. Eu sei que eu devia ter feito no post pra gente fazer até assim. Deu ponto. Meu, tá muito boa. Meu. Vai quebrar disso. Tá muito boa. Mano, não acredito. Tá até mais. Tá muito fluffy. Vocês não estão entendendo como é que tá fluffy. Consertei. Foi mal, galera. Mano, tá muito boa.
a mão agora. Tá muito quebradiço, mas tá muito boa também. Vou pegar aqui com a mão agora. Ela vai ficar boa como eu tô mexendo. Gente, tá muito boa. Tá muito quebradiça também, porque eu botei muito esponja. Tá muito fluffy. Tá muito clique. Eu falei, vamos revelar o Corinthians. Não é uma cor que todas as meninas gostam, mas eu tenho certeza que algumas meninas gostam. Que é nosso verdinho. Põe aqui no comentário, mas Alice eu gosto ou Alice eu não gosto. Tá muito difícil de abrir. Você não sabe como é que você tá. Tá bom. Tá. Isso aqui. Ai, que susto. E podia aparecer? Podia. Olha só. E já deu ponto. Tchau, Dinda. A mala da Aline chamou aquele 99. Foi pra distribuição que rapidinho chegou na penha. Tá difícil. Dinda, vem cá. É um troço do caralho. Abre aqui pra mim. É pro YouTube esse vídeo, tá? Você vai aparecer no modo inteiro. Vamos botar no... Tchau, Dinda, te amo. Nossa, Corentinha. Meu Deus. Listrado, adoro você. Corante, ele deixa mais mole, assim, você não sei se vocês sabem disso. Não quero misturar aqui, não. Não, mas é assim. Aí depois a gente tira mais do pote. Tá muito... Não ficou tão... Foi no cabelo? Foi. Ela já foi? Mamãe? Ah, tá. Vem cá, eu quero falar com você, não falei. Tá. Olha isso. Ai, meu Deus. Eu também quero dar beijo. Tchau, meu amor. Fica com Deus, tá? Tá aqui, galera, nossa slime. Tchau. Eu sei que vocês devem estar falando. Não sei se vocês estão falando. Mas Alice, o Dani quer amarelada, é vomitado. Amarelada, vômito. Mas a gente fez verde e não importa pra mim. Alguns de vocês que me assistem aí, que não viram falando, não devem estar sabendo o que eu tô falando. É que eu, galera, eu tô participando do meus prêmios Nick. Não participando, eu tô fazendo aquele... Eu tô tentando ganhar aquele concurso, meus prêmios Nick. Mas eu não sei se ele vai dar. Eu vou botar aqui mais água boricada. Tem que ficar bom. Eu já fiz com chão de labiar. Sei que fica bom. Isso aqui fica muito fluffy, galera.
tipo, não tá esticando tanto. Mas tá fluffy. E depois eu vou revelar o que a gente vai botar nela, ó, o barulhinho. É. Mais corante. Eu vou dar pra brincar, muito bom. Ela tá muito boa. Ela tá fluffy, ao mesmo tempo clear. Tá fluffy e clear. Deu certo a primeira vez. Que deu certo, tá? Não, agora é a segunda vez que deu certo. Essa aqui é a segunda vez que eu faço. E a primeira vez que eu fiz, deu tudo errado. Porque a minha amiga acabou comprando a água barricada errada. Eu quero mais corante. Eu quero ver muito forte. Meu... Todo mundo erra, né? Vem mais corante. Eu só quero que vocês tomem um cuidado na vida. Bórax. Ele dá muita irritação na pele. Não sei se vocês sabem disso. Tá? Sério, gente. Toma cuidado. Ela tá muito boa, galera. O cabelo aqui tá pernas pro alto, que é... Corri muito. Educação física hoje na escola. Tipo, o quê? Sexta-feira. Ela tá clear e tá grudenta. E o corante, ele deixa mais grudenta e mais mole. Eu vou mostrar agora pra vocês que a gente vai botar agora na nossa slime. Tchan, tchan, tchan. Não é glitter. Tchan, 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 tchan. Esse que você consegue ver aqui, ó. É. Mas eu quero botar água barricada porque ela é muito grudenta. Bom, galera, vou botar mais um pouquinho de espuma. Caiu já. Nossa, slime deu muito certo, velho. E eu vou fazer mais aqui no canal, porque sobrou tudo aqui, tá? Não acabou nada. Até a água barricada e o cor. Até a água barricada deu, a espuma deu, a cola deu. Ai, que eu não gosto de usar tudo no mesmo dia. Vou deixar aqui quando a gente usar de novo pra fazer os vídeos pra vocês. Eu vou botar isso aqui, mas não agora, pra mostrar pra vocês. Ela acabou de... Ela não é mais butter. Ela tem um momento aqui de clear. Quero botar mais essa do corante que ela tá sem grudenta. Mas não tem problema, porque a gente tem água barricada aqui para consertar as coisas. Eu falei assim pro meu amigo Dudu, que ele vai aparecer aqui no canal, que a gente brincou de pique-esconde. Ele quer brincar comigo lá embaixo. Aí ele falou assim: Alice, quanto tempo você vai demorar aqui fazendo slime? Aí eu, 2 minutos. Fez quantos minutos passaram? 14 minutos. Bom, galera, eu vou encerrar o vídeo botando nossas pérolas.
E nem peça. São meio que uns macarrõezinhos minis. Não sei abrir essa porcaria. Não sei. Ah, já achei buraco. Ai, durex. Ai, achei um buraquinho aqui pra abrir. Achei não. Meu, tô fazendo muita caca. Que grudou um negócio aqui na minha mãe. Na minha mãe. Na minha mão. Foi mal pra mensagem. Mano, você não sabe como é que é difícil abrir isso. Ah, eu rasguei meu negocinho. Tá muito slime. Não de slime, né? Vou deixar aqui. Na parte de ingredientes. Essa tá muito quebradiça, eu não sei o que fazer quando fica quebradiça. Quero começar a brincar. Quero pedaço aqui. Pronto. Ai, a barricada melhorou tudo. Mas nem vi. Ah, já tá dando ponto, né? E já deu ponto. Já deu? E eu sujei minha blusa toda. Não te falei? Já sujar a roupa toda? Tem um avental pra você fazer isso. O meu sumiu. Não tem? Galera, Pode essa... botar água aqui? Pode. Vem cá, vó. Essa aqui é minha avó. Fala oi. Oi, tudo bom? Isso aí é pro mundo inteiro, tá? Que você vai aparecer, tá, vó? Ih, é mesmo? Não. É, Isso. não tem problema. Foi mal. Vamos E aí? botar mais disso aqui. Pronto, já tá bom, porque senão vai acabar e não vai dar pra fazer outros vídeos pra vocês. Vou tapar a água barricada e tudo. Tá tudo aberto aqui. Com o tempo a gente vai comprando mais pra vocês, tá? Pra mim. Meu Deus, que eu tô na pia. Ficou muito bom. Galera, eu já volto aqui que eu vou pegar o pote pra vocês.
Voltei aqui com o pote. Aí. Vamos botar aqui no nosso pote. Pronto. Eita, agora calma aí. Tô aqui na minha mão. Pronto. E eu vou encerrar por aqui, tá, galera? Tchau, se inscreve no canal, deixa seu like, deixa seu comentário se você quiser que eu faça mais ou não, tá? Tchau.